Salve, salve, meus amigos, minhas amigas do esporte. Estamos de volta para o último bloco do nosso programa. É o nosso encontro de todos os fins de semana. É o encontro do esporte. Eu repito sempre, hein? Agora em maio, 25 anos no ar. E continuamos aqui nesse programa itinerante, aqui na sede do Grêmio Náutico União, para falar com a professora Cristiane Vidor, professora de musculação. E ela dizendo, tá chegando aí, vai chegar março, vai abril, e o pessoal tá enlouquecido, e o pessoal já quer voltar a malhar, mas esse pessoal gosta de levantar ferro, hein? É, o pessoal gosta, né? Na verdade já estão começando a voltar, né? As aulas estão começando a semana que vem, os alunos estão começando a voltar, então já tá começando a encher devagarinho a academia. Se preparando pro ano, né? E aí eles voltam gordinho da praia, ou a praia coloca eles em forma? Não, eles voltam sem forma, né? Eles só querem saber de caminhar na beira da praia, de pé descalço, de preferência, né? E é bom também para relaxar, esquecem um pouco o dia a dia da musculação, o treino, que também faz parte, né? Dá uma relaxada, dá uma descansada no corpo nessa época, né? Mas não pode ficar muito tempo fora. Essa questão aí que as pessoas falam, e a gente vê também, né? Os caras puxando ferro, como se diz. Uhum. Pô, os caras com... Tu olha assim, tá... Pô, qual é a necessidade disso, né? Porque na realidade a musculação também é um esporte para qualidade de vida, né? Muita qualidade de vida. Tem vários itens, né, para quem faz a musculação, né? A parte social, de quem vem socializar, a parte estética, né? Esse culto ao corpo, né? Tem, é muito forte hoje, como sempre, né? E a parte da saúde, que eu acho que é a mais importante, na realidade, de ter uma qualidade de vida e se manter fazendo por todo o ano. Não adianta só fazer na época assim, de outubro, que tu vai lembrar que tu começa a esquentar, tem que botar o corpo mais exposto, né? E tu lembra da musculação que tem que fazer para ficar bem, para colocar o corpo exposto. Aí chega aqui em novembro, professora, tô de férias em janeiro. Novembro e dezembro tem que me deixar em forma porque vou para a praia em janeiro. E o que que leva esse, pessoal a fazer ferro o dia todo para ficar musculoso? É o culto ao corpo exagerado, né, na realidade. Né? A qualidade de vida existe, mas para quem faz o treino durante o ano, progressivo, com as suas etapas, né, aqui de adaptação, assim, de desenvolvimento de cada fase, tem um objetivo alcançado no final do ano, que é esteticamente a qualidade de vida. Né? Agora, quem vem correndo em novembro fazer exercícios, corre o risco de ter muitas lesões ósseas musculares, porque não cumpre esse prazo de adaptação corporal que precisa, né? Para evitar as lesões. Vamos explicar didaticamente, Sora. Sim. Ou tia. Sim. Prof, o que, que são essas lesões ósseo-musculares? Né? É. São lesões que tu vai gerando ao decorrer do tempo por algum fator de risco, por trabalho ou alguma coisa que tu insiste em fazer, né, por muito tempo, ou por fraqueza muscular também ela pode ocasionar, né, lesão de tecido mole, de músculo ou de osso. Repetição de muitos exercícios. É isso aí. Os fatores de risco geram, né, e um fator de risco muito importante que acontece é chegar na musculação e querer um resultado em 2 meses. Mas a musculação... Sobrecarrega as articulações, né? Gerando as lesões. Mas a musculação não é um reforço exatamente para prevenir esse tipo de lesão? É um fator que previne os fatores de risco, feito adequadamente, né? Feito com a progressão dos exercícios. Quem quer um exercício, uma qualidade de vida e um corpo adaptável, tem que ter o prazo, e para isso não adianta, não é tu comprar um remédio, tomar e daqui uma semana tu tá melhor. Não, tu tem um prazo de adaptação muscular e articular, né, principalmente. Eu sei que tem gente que só faz musculação. Agora, a musculação funciona também como uma complementação, por exemplo, do corredor. O cara corre, o cara nada, esgrima, remo, porque ele também tem que ter força. Sim. Né? O estilo que ele vai escolher de esporte que ele vai ter, ou só por andar de bicicleta, ou só por fazer a corridinha final de semana, o que vai dar uma sustentação para ele continuar fazendo e o reforço... que necessita para aquela atividade dele, vai ser a musculação 2, 3, 4 vezes por semana, que é isso que vai manter ele fazendo o que realmente ele gosta. Para quem não gosta de musculação, tem que tentar entender que a musculação vem para te dar um suporte para fazer o que tu realmente gosta.
O que que se trabalha mais na musculação, os membros inferiores ou os superiores? Somos um todo. Trabalhamos todos as partes do corpo, né? Então não tem aquela de fazer... Tem os meninos que gostam de fazer só membro superior, né? E as meninas só membro inferior, as pernas, né? Glúteos, mulheres gostam muito. Mas é um conjunto, né? Então tem que ser trabalhado como um conjunto, sem deixar nenhum lado faltando, que alguma coisa vai acontecer de lesão se faltar. Quanto tempo leva para o corpo ficar de acordo como as meninas gostam e como os rapazes gostam? Daí depende da periodização e da frequência da pessoa. Tudo é uma questão da pessoa, né? A gente dá o estímulo de 3 a 4 vezes por semana, vindo, fazendo um reforço e aí complementando com a alimentação, né? Com os horários e as regras que cada um coloca na sua vida de prioridade, né? Se tu não vir 3, 4 vezes por semana, se tu vir uma vez por semana, não vai ter um objetivo, tu não vai chegar no objetivo, né? De emagrecer ou de melhorar o condicionamento cardiorrespiratório ou melhorar a parte externa do teu corpo, tu não vai, a parte estética, né? Tu não vai conseguir chegar no objetivo. Tem uma clínica de fisioterapia muito legal aqui. E obviamente para recuperação de lesões, de contusões. E eles te passam também, joga atleta com um problema de recuperação para musculação ajudar nisso? É, assim, ó, na realidade aqui a gente tem a especialização, na realidade, de trabalhar com pós-lesões. Então, os atletas, eles vão para a fisioterapia, fazem a parte da fisioterapia, de reabilitação, com a fisioterapia. Eles estão liberados da fisioterapia, eles vêm para a musculação e têm esse cuidado de reabilitação dentro da sala de musculação, que muitos lugares não têm. Aqui no clube a gente tem esse desenvolvimento de trabalho de musculação em relação às lesões osteomusculares. Mas ele já vem com a prescrição ou tu que faz a prescrição? Não, a prescrição é do educador físico. A parte da academia, quem trabalha com os atletas, quando eles entram na academia, já são liberados pelo fisioterapeuta. A gente pode até trabalhar em conjunto, mas a parte da fisioterapia é com o fisioterapeuta e da educação física, o educador físico que tenha a competência de trabalhar com pessoas pós-lesões. Tem que ter, e é um pouco diferente os treinos, né? É um pouco mais cuidadoso, tem algumas coisas, que ângulos que não podem ser trabalhados, daí é a especialidade de cada um, né? Tá certo, professora Cristiane Vidor, professora de musculação do Grêmio Náutico União. Bem, meus amigos, minhas amigas do esporte, estamos chegando ao final de mais um Encontro do Esporte. É o nosso encontro de todos os fins de semana, visitando os clubes, visitando as federações, reunindo grupos para divulgar o segmento esportivo. Agora em maio estamos completando 25 anos no ar. Não é mole, né? Manter um programa de televisão 25 anos no ar. Foram 17 anos na TV2 Guaíba, que era um programa ao vivo, diferenciado do que a gente realiza hoje. Aí a Guaíba foi vendida e nós estamos aqui no canal 20 da NET desde 2007. O programa tem se mantido. Quero agradecer muito aos nossos parceiros, que são os mesmos parceiros nesses 25 anos, sinal desta credibilidade que o programa conseguiu. Então, nós prometemos voltar no próximo fim de semana, que vocês fiquem em paz. Espero que tenham gostado desse programa aqui direto do Grêmio Náutico União. Um grande abraço a todos e o nosso encontro agora em maio, 25 anos no ar, não esqueça. Um grande abraço.